O incêndio consumiu uma residência na localidade do Butiá, na Estrada da Camélia, na noite da sexta-feira, 28 de outubro. Os bombeiros voluntários foram até o local, mas a residência de madeira já havia sido destruída. Segundo informações de populares, o fogo pode ter sido provocado propositalmente. Um veículo abandonado também foi consumido pelo fogo. Não há informações de feridos. No local, vizinhos confirmaram que não havia ninguém residindo, mas na casa haviam pertences do último morador.